Dá logo, meu Deus, senão tu vai ficar pra trás. Calma. A quantas horas? 6h39. 6h39? Uhum. 6h40 eu saio, pô. Quem vai pagar a tua passagem? Quem vai pagar a minha passagem? É. Vai de quem? Vai ter carro do governo. Carro do governo? Do governo. Ah.
Mãe, eu vou tentar de novo. Tenta entrar agora aí. Ouvi, tenta entrar. Tá me ouvindo? Tô. Tá em outra ligação, né? Não. Aparece minha voz no, na live? Eu acho que sim, agora. Deixa eu ver. Deu pra ligar. Eu não sei se aparece. Fazendo live em qual canal? Marcos Tu. Por que você não faz no outro canal? Não tem como. Também.
Ixi, cadê? Cadê tu? Tô aqui, ó. Dá um teleporte. Vai chamar ninguém hoje? Não, ninguém quer entrar. Colocou casa dos amigos, poderia casa dos irmãos. Você que fez? No criativo. Esse cachorro aí morde? Bate nela, é meu dog. Não posso bater nela, não? Bate não, cara. Sai. Mas se eu te bater, ele me morde, né? Ah, entendi agora. Entendi agora. Sua segurança, né? Você só apanha de vida. Os moleques hoje. Ô, mano, pega meu ID aí. Bora jogar, bora jogar. Jogando com todo mundo. Tô com 22 seguidores. Vamos, né, famoso? Nessa live. Nessa live. Nossa, meu olho nem tava aberto. Será que dá para ouvir a voz? Famoso. Não sei, eu tô tentando entrar aqui na sua live. Aí eu tento. O que é a meta hoje? Aí, vou fazer um travesseiro aqui, né? Você fica Travesseiro. sentado, é, quando você joga? Entrando aqui. Qual que é a meta? Qual que é a meta? Do quê? Hoje. 10 horas. Carai, sério? Tá brincando? Tá bom, eu ia falar, bora. O máximo que eu consigo é 5. Oxe, amanhã é sábado, filho. É mesmo, né? Vou ficar até de madrugada então É, fazendo live. até nós. Até 6 horas da manhã, bora. Bora. Tem moral? Tem. Tá duvido, Marcos. Vai dormir. Não, cara. Vamos ver quem dorme primeiro, então. Bora. Não, na verdade, vamos ver quem fecha a live primeiro, então. Então tá. É, se fechar é porque vai dormir, tá ligado? Então, Emily. bora. Vem cá. Tá saindo, viu? Tá? Aham. Aí. Agora dá pra falar com as pessoas agora. Vou entrar no sobrevivência aí tu me bate pra ver o que que acontece. Não, o cachorro vai vir, cara. Né? Tá Vai, vai. batendo barra, cara. Vai, vai. Mas, ó, tá. Aqui pra mim tá parecendo que tá privado, mano. Como assim, pelado? Privado. A live? Tira do modo privado. É, tá privado. Tira aí, já. Continua. Oxi. Tá tipo preto, tá ligado? Tudo preto. E um ano e um, tá ligado? Ah, tem que esperar um pouquinho, eu acho. Deixa eu ver. Apareceu agora. Agora apareceu. Tá fazendo live na boia também? Não. Não. Tô não. Vai, me bate aí. Ai, ai, viado, não, eu vou matar, vou matar, vou matar, vou matar. Sai, sai, hamster. Sai, eu vou matar, vou matar. Eu vou matar, parceiro.
Se eu mandar te sentar. Eu vou matar. Ai! Vem pra cá, sai da cama. Senta, filho da peste. Ó! Oh. Deita aí, dorme. Tá saindo a voz, viu? Tá? A minha que não sai. Aí eu vou ficar igual o Dudu, Tá fazendo falando só. live. Esse menino tá falando com quem? Tá Aí eu, saindo, seu. tá saindo. Tá saindo, não? Ó, tá saindo. Não, ó, tá saindo a minha voz e a sua, tá ligado? Ah, Minha live, que bugou. a tua? Vixe. Cadê? Você nem fez a mesa, né? Pra encantar os bagulhos. Ok. Ah, pra encantar? Tem que É. fazer. Por que tem uma porta aqui? Foi mal. Foi... Ah, mas seu cachorro vai vir de novo. Pô. Vai não, cara, tá aceitado. Bom mesmo. Por que colocou uma porta aqui? Ah, boa. Fica parado. Boa. Fica parado pra quê? Fica, eu vou botar aí pra sentar, cara. Ah, não, cara. Ele vai me matar, cara. Eita. Ele vai me matar. Vou matar ele. Isso não vale. Você tá apelando, cara. Você apelou muito, cara. Apelou muito. Eu quero um cachorro também pra mim. Calma aí, vou botar, vou criar um pato. Eu quero um cachorro. Pra vir me proteger. Como é que eu faço? Calma aí. Ah, não, não, velho. Foi. Nasceu um peixe. Meu Deus. Agora mata. Não, mano, só tem peixe. Tem não, tem cachorro. Oxi. Ah, não, mano, você me deu bagulho de peixe, viado. Não. Ah, não, mano, tô quebrando o chão, velho. Calma aí. Acessibilidade tá no máximo, filho. Qual que é o chão? Quê? Não arrumar. Esse aqui? Não, né? É o. Deixa eu ver aqui. Igual esse, né? É, pode ser um branco. Tá de boa. É o branco, esse aqui, ó. É esse aqui mesmo. Vou tirar esse daqui e vou pôr também. Aí, quer ver? Eu vou fazer uma mesa, ó. Tá vendo? Sabe fazer mesa? Mesmo, faz isso. Sabe? Aí, ó. Pega aqui pra tu domesticar ele. Como que faz? Pega o osso ali, ó. Cadê? Atrás de tu. Aí tu pega o osso na mão e mira nele, que vai, tipo, domar. Aí, agora ele é seu. Ai, ali, cara. Me bater já sabe, viu? Aqui também. O quê? A abelha. Esse cara não presta. A mesa do pai. Ai, cara, eu não consigo. Bora ver quem vai perder então. O quê?
Aqui. É o meu filhotinho aí. Ah, é. Tô brincando. Tá maluco? Pelando, velho. Ele tá pelando, filho. Porque ontem levou um pau e ficou aí, né? Apanhando. Deixa eu ver se ele vai avançar tu ainda. Só porque ontem. Deixa eu ver. Acho que vai. Avançou não. Não tá puto agora. Ele Será que bugou, tem foi. um cachorro? Quero ver ele vir. Ver ele vem, esse comédia. Agora não bate que ele está tentando. Qual você acha melhor fazer a cadeirão? Assim, ó. Tá de boa. Deixa eu ver. Ah, tá Faz muito ele longe que isso quiser aí. aí. Aí, que dia você vai viajar? Você já sabe? Não, ainda não. Aí vai ficar quantos dias fora? Ai, não sei, velho. Ficar uns 5 dias lá. Caraca, tem internet. Não, dá desmóvel, né? Ai, cardíaco. Vê o que eu fiz aqui? A cozinha de cri. Ai, calica. Continua preto, mano. Continua preto. Só a live. A fungada do bichinho. E agora? Calma. Carregue e volta de novo. Foi, agora foi. E é um baiano? É um baiano, né, macho? Pega o que tu vai usar e que eu vou pegar ele no criativo. Vai, vai. Essa luneta aqui, ó, dá pra nós. Quando nós se perder, dá pra ver nós de longe, ó. Assim. Quer ver? Pega aí, ó. Segura ela e pressiona. Emily, abaixa aí, Emily. Chamou? Vai deixar esse moleque aí? Não. Pode tirar. Desculpa, viu, mano? Beleza? Tá escutando aí, mano. Pode, pode. Ave Maria, tanto de cachorro, menino. Me bate, me bate, me bate, me bate. Vou nada. Ah, não, papinho Vou nada. aí. Vai, cara. Você vê como é bom? Eu não vou parar meu cachorro, não. Vai, bate pra tu ver. Ó, ameaçando, cara. Como foi? É pitbull, Ameaça. parceiro. Vou colocar o nome nele. Eu esqueci como é que coloca, velho. Deixa eu ver. É etiqueta o nome, alguma coisa assim. Entrou outro. Tira, pode tirar. Tira já também? Pode. Não. Cara, cadê, velho? Aqui, ó. Mas se colocar aquele nome lá em mancada. Qual é o meu? Esse aí é o meu, cara. Esse aí é o meu. Sai fora. É não. Não, esse aqui não é o meu, não. Falando. Não tem como. Eu acho. É só matar ele, cara. Vou me. Tô louquinho.
Fazer uma casa pra ele, algum lugar. Bora voar. Olha que dica, toma. Vou voar, hein? Boa. Ah, meu Deus. Meu, a casa do meu vai ser aqui, ó. Nem saber. Vai ser uma mansão. Até piscina, meu parceiro. Hoje tu não foi vender rifa, não? Fui não. Por quê? Tava sem rifa. Eu ia vender mais meu irmão, só que ele vai sair. Aí tu comprou a rifa agora? Comprei não, vou comprar só quando ele for vender também. Seu irmão joga também. Joga. Ai, Calica, chama na casa, filho. É a mansão, é, macho? Ele dorme, né? Dorme? Acho que sim, não sei. Precisa de cama, será? Não, eu acho que não dorme, não. É um cachorro infinito, é, mano.
Que tá fazendo a casinha? Que tá fazendo a casinha dele? Ah, Maria, tá mandando essa casa. Sai! Oh, não quebra não, cara. Seja. Tamanho da casa do menino. E eu que é um cachorro. Até piscina. Até piscina. Sai, tira o seu hamster daqui. Tipo. Meu cachorrinho. Tá quebrando tudo, né? A inveja, gente. Isso aí é inveja. É, Exato. cara. Inveja. O cachorrinho vai ter uma casona. E um baiano. É um baiano, é mais. Gostou, né, filho? Na minha casa. Seis horas Tu achou que. exagerou, viu? Ah, lá, viu? Falando? Fiz uma casa pequena mesmo, tipo. Né, mano? Porque cachorro tá ligado, né, mano? Precisa de uma casona, entendeu? Nada mais é as cachorras. Fala, nossa, o tamanho da tua casa. Uau, uau, uau. E só ri, é, macho? É, ué. É que eu choro. Ah, quero. Brincadeira. Das graças a ele. O meu X gracinha. Olha que dica. Toma, filho. Toma. Toma, casa. Toma. Sai, cachorro. Dica. Vai lá olhar agora, vai lá. Calma aí. Lá dentro, lá, olha lá. Ah, não, seu baiano. Calma, seu baiano. Poxa, como que eu faço pra ele vir atrás de mim? O teu cachorro tá sentado lá. Tem que tirar ele daí, porque ele tá Hã? sentado, né? Teu Não, cachorro tá já sentado. tirei. Já tirei. Ué, agora só andar que ele vai atrás. Olha lá, tá destruindo sua casa lá, ó. Cachorro. Vem cá, vem. Essa daqui é tua nova casa. Vem cá, cara. Vem. Ah, não, cara. Você tá aí pedindo a passagem no meu hamster aí, parceiro. Ele não gosta de água lá, ó. O meu gosta. Olha lá, o meu não quer vir, viado. Meu Deus, Ah, cara. não, mano. Você é retiração. Meu cachorro não quer vir. Meu Deus. Vixe, ela não quer vir, não. Não vai embora, não, Ramos. Senta aí. Então vem. Vou pegar o osso na mão, quero ver, né? Não vem. Ah, meu cachorro bugou. Vem. Vixe, esse aí não é meu cachorro, não. Esse não é teu cachorro, é teu sim.
Ele não quer me obedecer, cara. Ah, não, não. Aí tu quer que eu faça o quê? Deixa. Ó, o meu vai vir, quer ver? Cadê essa peste? Aí? Aqui, ó. Ah, lá, O me quê? olhando lá. Ah, mano, eu fiz a casa pra ele e ele não gostou da minha casa, mano. Você viu a tocha azul? Aí, agora ele vai, ó. Rapaz. Viu? Por Sabe quê? o que que eu fiz? Olha Ah. aqui em cima. Vem cá. Olha pra cima aí. Ai, Calieta. Vai cair, tá? Agora aqui é tua nova casa. Hein? Não, agora ele tá de olho em você, parça. Não. Gostou de mim, então. Entra lá, bicho de bom. Bicho bom, entra, entra. Vai, cara. Cala a boca, vai, Não, esse só daqui entra. é o meu, cara. Esse daqui é o meu. Ai. Entra, entra, entra. Ele é o Chega meu, pra cara. cá, cara. Ele é meu. Esse daqui é o meu, cara. Aí, ó. Oxi, esse aí era o meu, cara. É não, cara. Ai. Ah, entendi. Daí é tua casa, cachorrira. Custou da tua casa. Achei que você ia fazer live na boia. Por que não? Sei lá. Aí tem quantas pessoas? Você consegue ver? Não. Que é isso, Marcos? Okay. Isso aqui, ó. É uma luz, é macho. É, cadê tu? Aqui, ó. Fazendo telhado. Hã? Ele é tristão. Tô vendo a casa do cachorro. Cara, só tomando água, bebendo água ou banhando. Oxi, quem? Ah, não, se abriu, mano, a porta do meu cachorro, cara. Se querer. Ah, não. E ele tá lá na piscina lá. Aí, ó, viu? Parabéns, ó. Agora você vai pôr ele pra dentro, vai. Cara, não, cara, que isso? Aí, atrás de você. Entra a bosta. Você tem que entrar lá dentro. Ah, mas quem tirou ele? Eu, né? Foi. Não falou nada, viu?
cara mexeu com o meu cachorro, tirou ele da casa. Ele tava lá na piscininha de boa. Esse cara abriu a porta e deixou meu cachorro sair, cara. Ah, não conseguiu, não é mesmo? Sim, não. Tava tentando até agora, coitado. Vem, vai, hamster. Vem, hamster. Ah, não, cara. Que isso? O cara não me obedece, mano. Joguei lá pra dentro. Fazer isso, pessoal. Você agora aqui, ó. Ô, bora fazer nossa plantação tipo na água, tá ligado? O terra embaixo, tá ligado? Ou você poderia fazer o bagulho do seu cachorro ali, né? Ó, cara, parece daqui, cara. Não dá. Ah, não, mano. Quem soltou meu cachorro de novo, velho? Não fui eu. Mano, como que ele consegue abrir? Ah, não. Ele tá aqui dentro. Eu acho. Não, ele pulou, velho. Ó, só tu fazer ele sentar e jogar ele lá pra dentro. Ah, não. Tu consegue abrir porta? É, cadê a física? Sou o Ramos. Porra. Ah, mano, ajuda nós, cara. Por isso a casa que precisa ficar atrás de mim, Zica? Qual foi? Vem aqui agora. Chama o coveiro. Meu cachorro não quer vir. Depois ele entra, relaxa. Esse hamster. Ele não me obedece. O meu tá lá dentro da minha Ai, casa. exibido, velho. Me obedece. Aí vai só se falar assim. Um baiano, né? Cara, e um banheiro. Você poderia fazer a casa do seu cachorro aqui, ó. Aqui ficava tipo os. Cadê tu? Tô aqui na casa. Casa. E é um baiano, né, mano? De diamante? O que você vai fazer com esse diamante aí, cara? Sinalizador. Avisando que nós aqui. Tá assistindo muito YouTube, hein? Já sabia, já, hein?
Pra nós não perder nossa casa quando nós morrermos. Emily, vem cá. Vem cá, moço. Então pronto, cala sua boca. Marcos? Oi. Paradinho, cara. Fazer uma tem que pegar semente. Bate. Fazer a horta aqui mesmo? Ou mais pra cá? Aqui, ó, tipo, faz, ó. Ó, aqui poderia ser tipo os canil, tá ligado? É, tipo, passa do seu cachorro pra cá, não sei. Aí a horta fica aqui e a piscina fica aqui, tá ligado? Tipo, nós faz a piscina grandona. Demorou? O que Ela tá onde? acha? Ó, aqui, ó, vai ficar as plantação. E aqui a piscina, entendeu? Que tu acha? Tá de boa. Ó, chama. Basta isso aí, Vai Emily. fazer a trilha do quê, parceiro? Madeira? Não sei. Fazer o quê? O telhado, o telhado. Vou fazer, você tem que saber mesmo. Obrigado.
O celular tá 14%. É descarregar. Mas não, cara, vou manter com a minha palavra. Não vou perder, não. Marcos. Tá me vendo certinho, hein? Tô. Pronto, já tá de boa aqui. Só vou colocar umas câmeras. Abaixa aí, Emily. Emily. Tá fazendo o quê? Aí pega o seu.
Você desligou? Não. Tu parou de falar do nada. Meu celular vai descarregar, velho. 3%. Calma aí. Calma aí. Vou parar a live aqui rapidão, mano. Meu Deus, 3%, cara. Caraca, hoje eu ganhei 5 seguidores, mano. Hoje. Mano, 1 hora. Como que fala isso? 1.000 minutos assistido, parça. Total de visualizações, 73. Caraca, deu bom, né? Será que eu já consegui fechar umas parcerias com eles? Não sei. Ai, por favor, querido. Caraca, 22. Nossa, pai. Eu vou chorar. Ai, isso tá saindo da live, né? Vamos lá, gente. Oi, Marcos? oi. Sabe o que é que falta? Okay. Sabe o que é que falta? Okay. Não sei como. Não sei como é isso. É, papo reto. Tá travando tua voz. Aqui. Você tá jogando com esse menino lá não, né? Oi? Última classe tá mexendo. Aranha. Você vai ficar fazendo É live, né? isso, né? Deixa isso aí. Não é? Oi? Você vai ficar. Vai? Vou ficar fazendo live? É. Vou. Visão, vou deixar o meu celular carregando um pouco aqui. Só. Eu te ligo pelo WhatsApp. Demorou? Quando terminar. Tá bom? Marcos? Tá Oi. bom? Tá. Quando terminar, eu te ligo lá no WhatsApp. Liga Falou. pelo aplicativo. Pode ser. Falou. Falou. Já já onde não mais? Oi? Já onde Beleza. não tá ouvindo direito? Não, tá tipo travando. Morou. Falou. Já, pai. Tamo junto, seu Codorna. Falou. Codorna. Codorna. E é o baiano, é macho. Falou. Alô.
Foi a Emily. Né, Emily? Foi tu comigo. É meu skin, tá? Tá assistindo? Mataram meu cachorro, velho. Dá pra escutar meu áudio no se tiver na live? Já morreu. E é um baiano, né, boy? Dormir, né? Oxi, olha o cachorro teu lá. É o quê? Você. Foi não. Ele que estava lá. Foi eu não. Tá pensando que ia fazer essa maldade com ele. Não sei. Também tá com essa dúvida. Como ela subiu lá em cima? Sei também não, tá assim.
Deve ser um Homem-Aranha. Vai não, cara. O meu já foi. Quero não, cara. Que isso, vai morrer não. Como é que ele vai deixar de ir lá mesmo? Será que eu tenho um balde d'água? Eu tenho. Vou tentar tirar de lá sem morrer. Só que eu não tenho mais negócio de cachorro. Vou tentar tirar ele de lá. Não, vi não. Será que ele desce? Desce cá. Manda lá depois. Viu? Eu acho que é só com tu mesmo, né? Só com tu mesmo, que eu não consegui, não. Sei lá como é que... Vou jogar ele lá embaixo. Será que ele morre? Se eu afastar... Não, não, calma. Pra cá, pra lá, pra água. Vai, vai. Morreu. Aê, baiano. Aí, ó, tá pra experiente, filho. Tá vivo. Papai é. E é um baiano. Beleza. Vixe, Maria, vem de puxa. Então, vai, então. Tentar voar. Será que eu morro? Você morreu.
vou marcar o lugar que tá, tipo, quando eu morrer. É, deixa eu alterar um bloco, né? É. Foi. Fui sozinho. Fornecer ajuda de lista de como bloquear, desbloquear, ciclo dia, aplicar a vibração na câmara dos jogadores, limpar itens de inventário dos jogadores, remover ponto de invocação para um jogador, tente conectar um servidor, bloquear, revogar o status de operação, revogar o status de operação, abrir um MVC, configura o nível de dificuldade, adiciona o efeito de status antes de morrer. Você abandonou tudo, mas deixa eu sumir tudo. Que mochila? Cadê a mochila? A mochila aqui. Espera. Beleza.
Tá me
Yeah.
Entra aí, pode entrar. Pode entrar, meu parceiro. Dica, hein? Dica, dica. Tem um dia, tem um dia, tem um dia.
E aí? Você viu meu comentário lá? Fui até bloqueado de comentar, cara. Foi bloqueado? Foi. Por quê? Sei lá, acho que eu comentei muito, parceiro. Deve ser que tem que esperar um baiano. Tem que esperar alguns minutos pra mandar de novo. Mandar é, novo. Mano. O YouTube me bloqueou. Tô vendo aqui um vídeo que fizeram o nosso, parceiro. Sabe a sua foto de perfil? Aham. Uhum. Você já postou em algum lugar? Não. Então como é que eles pegaram? Não sei. Ah, tá. Só na minha foto. Só no Instagram. Ah, então deve ser por isso. Ó, tá a minha foto aí, a sua. No vídeo. Aí sabe aquela brincadeira lá que nós tava jogando? Estourando os bagulhos? Aham. Criparam também, tá aqui. Colocaram a música do MC Pose, tá ligado? Aquela lá. É melhor. Alguma coisa assim. Eu depois te mando aí. Na vida pode existir milhares, nenhuma vai ser como você. É que o nosso amor foi de verdade. Toma strike. Ai, meu Deus. Eu troco a esteira com ele. É teu, né? Eu não baixei nem ainda aquele negócio de vídeo que você mandou baixar, tá ligado? Nem deu tempo, meu parceiro. Caralho, mano, eu quase chorei aqui com essa música aqui, velho. Que isso? Seus fãs são muito foda. Fala aí, cara, como que é ser famoso na parada? Tá, pega.
amor foi de verdade. Foi, cara. Nada, eu pensei que tu não tava falando nada. Essa visão. Qual é um baiano, né? Ô, daí onde você mora? Como que fala? O quê? Palavras diferentes, tipo. Ah, eu falo normal. Não, normal Ué? não é, cara. Ué? Didi é normal? Vale comprar o Didi. Que isso? Não é din-din, não? Não, é geladinho, parceiro. Juju, tá ligado? Mas não é Juju, doido. Não, aqui. Falando pra você, cara. É só aí. Tem que ser em todo lugar. Biscoito. Onde você já se viu biscoito, cara? Oxi, não é biscoito, não. É bolacha? Bolacha. Não tem, mas eu falo mais biscoito. Tipo, calma aí, eu vou comer um biscoito. Aí você vai comprar, ô moça, me vê um biscoito. É. É mó biscoiteira, hein, mano. Bom dia, o sol já nasceu lá fora. Hoje o pai tá dando pra cantor, viu? Ô! Oh. Oh, não, aí não! Espera aí! Ô, oh, vê se dá pra ouvir a música. Dá pra ouvir? Não. Não? Ah, pra você não tomar um strike. Também. Ou tu quer tomar um strike? Eu não. Mano, quase chorei quando eu vi o vídeo lá ainda, que parada. As pessoas fazem isso, né, cara? Né? Olha só no começo, descobrimos que o Raizinho tem um irmão. Free Fire, cara, vai jogar mais não? Digitalmente, acredito. Acredito, você deve ter ficado puto de raiva. Cara, você tem que parar de arrumar essas baguncinhas aí, mano. Espera aí, precisamos conversar. E você desinstalou, cara? Ficou pistola. Foi? Morri. Ufa, quase. Entrou já no mapa? É o quê? Já entrou no mapa já? Ainda não, cara. Como? Lógico, coração, cara. Espera aí, precisamos conversar. Tentar abrir live. Vai abrir live? Aham. Não consegui, mano, completar ainda. Essa bomba.
Porque eu não sei, porque bateu 1.000 e poucas de coisa assistindo. Não dou nada, o bagulho não vai. Essa boia tá de brincadeira com a minha cara, viu? Ei, consegue fazer a capa pra mim? Vai me postar no vídeo que você editou pra mim hoje? Escutei nada. E é meu. É o quê? Tá travando tua voz. Espera aí, só vim aqui pra conversar. Ninguém vai jogar, não? Oi? Marcos? Oi? Ninguém vai jogar, não? Não. Que não, cara? Sei lá. Tu chamou? Não. Não? Não. Porque ele é o cara. Sei lá. Cabeça de elefante. É uma cabeça de elefante? Não, não é, né, cara? O quê? Cabeça de elefante? Cabeção de Tu é? elefante? Não é não? Não, que deixa. Então, não, tu que deixa. Marcos, tu tem mó Oi. cabeção. Você tem mó cabeção. Cabeção de elefante. Tô fazendo a piscina aqui. Aê, cabeção. Abriu uma live de boas.
Ela é linda, mas... Tá desligando? Não, tá desligando, né? Né, cara? Não? Tá indo. Tá bomba. Tô indo. Calma aí, eu vou abrir live. Só dá risada. Só tu, cara. Qual foi? Ué, tem nada a falar, ué. Tem nada pra falar, tu. Ela volta, mano. Relaxa, tá sofrendo. É, mas aqui, tá sofrendo. Era, né? Não é nada. Tá sofrendo, hein? Quem é ela? Quem? Quem é ela? Ninguém, cara. Ó, um vídeo pra mim, cara. Vou colocar o título Money Quest. Quem aguenta? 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 Aguenta mais. Gostou, né, do meu título, né? Eu não pensou. Deixa eu ver a música de fundo, não. Não, não, tá suave. Bora. Eita, Calica, três pessoas. Amante é meu ovo. Ixi, caiu a live. Brincadeira. Meu Deus. Não tem educação, fala. Tem educação, mano. Moleque. Cadê? Não apareceu. É. Calma aí. Apareceu, apareceu. Apareceu, apareceu. Não. Você saiu, né? Codorna. Sai não. Então vai ter que sair. Ai, que lindo. Deixa eu mandar pra ela. Sai aqui. O Marcos é um codorna, mas ele é meu amigo. Marcos é um codorna, mas ele é meu irmão. Meu irmão. Ele é meio piado, mas eu gosto dele. Gostou, né, da minha música, né, cara? Não esperava. Gostou? Arrasta sua prima. Brincadeira. É que essa moda pega, cara. Aí, né? Não tô conseguindo entrar, tá? Codorna. Tô entrando. Não sabe fazer. Ah, não, cara. Cadê meu cachorro? Vai. Cadê o cachorro? Vai. Cadê meu cachorro? Vai. Não matou ele não, né, Zica? Sei lá onde é que tá teu cachorro. Ah, não, não, Marcos. Esse você é... não matou meu cachorro.
Matei não, cara. Não sei onde é que ele tá, não. Tem que caçar aí. Enganou ele, né? Pelo visto. Nossa, você tem dois agora, é exibido ele, tá? É, filho. Esqueça. Você salvou ele? Salvei. Salvou, né? E na onde que ele ficou naquela hora? Ele caiu aí no chão aí. Ah, não, cara. O cachorro tá aqui, cara. Ah, não, Marcelo, tô com cachorro, tenho certeza. Matei não, cara. Deve ser que foi algum Eu tenho zumbi. muita madeira aqui. Desculpa, Diri. Colocou a culpa no zumbi. Depois eu vou olhar essa live de novo, relaxa. Vai estar lá ele assassinando meu cachorro. Ai, que carinho. Que cara não presta. Mano, tem 64 madeira aqui. Oxi. Bora não, vale não. Você saiu? Não. Desconectando. Tá parecendo que tem dois aí no servidor. Ai, morri. Vê aí. Voltou? Acho que tava aparecendo que tem dois, é bugada. Deve estar. Vai saber, cara. E é uma praia, mas. Não tem nenhum, cara. Vai vir um monte de bicho, eu vou deitar. Amém. Ai, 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 não. Sem querer, Max. É sério, cara, sem querer. É porque os cachorros não viram. Querer. Ainda bem. Se tivesse feito, tu tava morto. Nem Logo aparava. dois. Não vai me bater não, velho. Ele é meu amigo. Não é seu amigo. Meu Deus, o povo aqui grita muito, velho. Meu Deus. Minha família, hein, mas. Olha, ó, tá cheitado ele. Ó. Cheitado. Só eu que não tenho skin. Ai, só porque o meu cachorro não tá aqui, né, cara? Oxi. Oxi. Ah, bom mesmo, viu? Ah, não, cara. Cadê meu cachorro, cara? Tem Como é cara. que tu matou, mano? Matei não, cara. Deve ser que foi zumbi que matou ele. Aqui, ó, pega aqui. Ai, que eu gostava tanto do meu pitinzinho. Eu tenho aqui, eu tenho aqui. Cá, cara, para de ser assim. Ai, calheca. Ai, vai! Vai! Isso, Cara, morde ele! vou Isso! matar. Isso, morde! Morde ele! E não! Tá bom! Ah, não, cara, eu fui desconectado, velho. Morreu também teu cachorro. Ah, não, Marcos! Ah, não! Você matou meu cachorro na maldade, filho. Ele ia matar, cara. Cadê o meu também? O meu Não. sumiu. Como é que Aí. tenha tudo morrido também? Ixi, mano, minha live caiu, velho.
Tá bom, velho. Como que caiu? Eu não sei. Marcos? Aí o que ele faz tudo bem aqui? Ah. Explodiu. Explodiu. Boa, Marcos Cavalcante. Na live caiu, não sei como, mano. Marcos, você matou meu cachorro. Viu como que foi você que matou o outro? Foi não, cara. Pode falar a verdade, cara. Eu não vou matar seus cachorros, não. Não, oxe. E esse agora, foi quem? Agora fui eu que ele tava matando, vai fazer o quê? Ah, mentira, mano. Você tava com vida ainda. Para, cara. Mata. Matou meu cachorro aí, cara. Que isso? Agressão, cachorro em humilhar, velho. Papo é. Esse cara, velho. Ele me bate, meu cachorro vai pra cima dele, a culpa é minha, a culpa é do cachorro. É, ué. Ah, não. Deixa eu te dar um tapa sem querer e seus cachorros vêm pra cima de mim, deixa. Aí, ó. Deixa que você vai ver. Bate com meu dog, cara. Cadê? Vem cá, cara. Vem cá, cara. Vem cá, meu parceiro. Toma. Viu aí, mansinho ele agora. Mas você tem dois, isso aí. Eu acho que eu vou matar um. Negativo. Você pode matar o meu, né? Eu não marquei lá. Safado aí. É o quê? Foi sem querer que eu matei aquele lá. Aham, sei. Ele bateu sem dó o cachorro, foi sem querer. Ai, que lindo. Cadê? Aranha, aranha. Aham. Aí eu acho que eu vou fazer live igual ontem, hein? Fica parado aqui, ó. Marcos, você fica ensinando essas coisas, Marcos. Que isso, cara? Que, cara? Fica ensinando essas coisas pra ficar parado e deixar o povo assistindo, hein, louco? Ai, corolinha, com. Dois nomes, mano. Marcos Gabriel tem. Você sabia, Marcos, que era dois nomes? Sabia, né? Eu vou pôr aqui na sua live também. Pra te dar ajuda. Ô, oh, creepy, ô, oh, creepy, creepy. Ah, não, cara. Que bosta, velho. Mano, eu tentei te avisar ainda. Ó, oh, tem mais um ali. Quer ir já tentar matar? Aonde? Aí não, vem aqui. Aqui, ó. Tá aqui comigo. Tá, o meu nossa, cartão. Eu caí, eu não consigo subir. Ai. Eu sou merda. Matei. Não troca com a Turquia. Tu quer fechar a parceria com o YouTube, cara? É. Acho que tem muita conectado hora. De novo. Ué, cara. Como que tu viu isso? Tem que ter muita hora. É pelo YouTube Studio, é? O quê? Quer ver? O quê? Pra gente, é no YouTube Studio que vê como que fecha a parceria com eles? Isso tem que ter 40 e poucas horas de live. Caraca! 40.
é 40, não é tipo 40 mil não. Não, 40. Mas ontem você já fez 5 horas, pô. Falta só 30. E hoje, pelo visto, você vai dormir mais cedo, né? Porque não aguenta. Quem? Você não aguenta. Não é não? Confia. Ixi, é isso. Ele vai dormir rapidão, tropa. Nós estamos apostando aqui para ver quem vai finalizar a live primeiro. Tá quantas horas já sua? 1 hora e pouco, eu acho, né? Mano, deixa eu baixar um pouco esse áudio. Achou, mano. Mano, muito chato. Saiu de novo. Tá escutando? Tu mudou meu nome, né? Tu mudou meu nome, né? Não. Tirou uma figurinha, né? Só. Depois coloco de novo. Por quê? Esse é não, pô, relaxa.
Seu codorna. Ah, mano, minha live tá caindo toda hora, nem sei por quê. Pena de estar ruim. Não. Tipo, não tá aparecendo, tá ligado? Tipo, a internet tá caindo, tá ligado? Cai já, né? Não. Já caiu. Na vida pode discriminar, mas nenhuma vai ser como você. Verdade. E faz a gente pula acontecer. Poderia baixar o Free Fire de novo. Poderia? Vou abaixar. Vai baixar? Seu c... dona. Me troca, tá foda, hein, fazer live, mano. Entendeu por que isso tá caindo, mano? Pra mim já fiz quase 6 horas de live. Maria. Vai, querido. Vai cair não, confia. Quando você, tipo, vai pra escola, você muda meu nome? Não. Deixa assim, né? E é um baiano, né? E é um baiano, macho. Aí, tá travando. Tá travando? Não. Eu quero veneno. É um baiano, tu? Não, tu é? Não veio da Bahia? Você matou meu outro cachorro, né? De novo. Não. Caramba. Matando meus cachorros. Não veio da Bahia? Eu não. É um baiano, né? Pra deixar meu nome assim como um baiano, né? Não quer aparecer. Oh, apareceu. Ele tem super poder, hein? O bichão tá cheio de diamante. Você conseguiu? Minerando. Ah, até parece. Ai, carioca. Ai, mano, deixa eu tentar colocar meu cachorro aqui dentro. Eu não sei, mamãe, vai de ver. Poxa, cadê meu cachorro, mano? Você matou de novo, Marco. Matei não, cara.
Cadê então? Cadê o bichinho? Ah, não sei. Eu tô só Ela mais. tá debaixo da terra. Ah, não. Como que se chama? Quê? Não tem como chamar ele, não? Não. Eu acho que não. Ah, mano. Pera aí. Olha, É mano. ó. Olha aqui. É? Ai, que ali, Olha o cara. creeper atrás de tu, atrás de tu, atrás de tu. Desgramado, vem. Foi mal, eu te bati. Agora os cachorros atrás de tu. Calma aí, eu vou fazer ele parar. Calma, calma. Fica quieto, relaxa. Tô quieta. Deu sorte, viu, cachorro? Senão tu. Lá, se você mata o meu, mata o dois, sim, eu peço. Coitado dele. Deixa eu ver se eu tá aí. Ah, foi de novo. Calma aí. Aí parou. Parou nem fudendo. Olha, velho, ele ficou até triste com você, olha lá. Tá bravo, olha. Lá, ele tá bravo, Marcos. Ajuda ele lá. Quem? Ele tá te olhando, parça. Cadê? Ali, ó. Aí, ó. Ele já tá olhando pra você fixo, tá? Toma uma pancada, fica quieto aí, viu, cachorro? Vai, bate nele, vai. Vou bater. Sai, não, ó. Se bater, eu vou matar os dois seus, cara. O que tu vai fazer aqui? Tirar uma piscina, tentar comer. E aqui? Nada. Alguma coisa aí. Não sei. Ah, já sei. Você não vai fazer nada aqui na água? Não. Continua colocando o vidro aí. Aqui vai ser a piscina, né? Nessa areia. Deixa eu ver. Ah, não é capaz. Ó, bati nele aqui. Agora não é capaz de ir pra cima de você. Vai pra cima do Marquinhos, não. Deixa o Marquinhos lá dele. Ele vai te matar. Faltou um vidro só. O que tu falou aí, cara? Faltou um vidro. Eu tenho 64 aqui, tu quer? Aí, ó. É. Joguei aqui no. Calma, vou tirar aí. É porque eu achei minerando, né? Também, né? Tá ligado? Cadê? Oxe, tá lá, cara. Ali, ó. Ali embaixo, ali, ó. Ali, ó. Aí. Pegou? Peguei. O meu não tá aparecendo que você pegou. Ah, faltou dois. Espertinho ele. Ah, não, cara. Você quebrou meus vidrinhos aqui que eu tinha deixado aqui. Te amo. Tum. Já ouviu essa música, cara? É uma Aquele porra. vidro? Quer vidro? Tu só quer isso aqui, meu dinheiro. Não. Recomenda, não? Tem. Tu me chama pra vir pra tua casa. Não tem comida, cara. Oi. Quer comida? Quer uma comida? É só sua essa casa aqui? É de quem? Essa casa aqui é de quem? As duas, né, cara? Ai, qual é a dica? Ok, cara, que você tá falando aí? Biscoiteiro. Escuteiro? Tu é mó biscoiteiro. Vai fazer o quê? Biscoiteiro.
Aqui, ó. Tá ligado? Tipo, aquela sala, tipo, de estar, sei lá. Fica, tipo, todo mundo sentado e Ah, tal. obrigada. Tipo... Bora, bora? Faz aí. Aí, tipo, tô... Vai fazendo a piscina. Travou. É, por aí. Vou fazer agora, tio. Eu tô mandando, mano. Brincadeira. Vocês vão, né, rapaziada? Como é eu que mando, né? Eu fico até quieto. Dentro. Não vai, né? Um miserável é um burro. Pepe, Marquinhos, a massa. Oxe, quem saiu do jogo? Tá me ouvindo, cara? Tô. Marcos? Oi. Quem saiu do jogo? Quem saiu do jogo? Saiu uma pessoa aí agora. Ah, deve ter entrado. Meu cachorro vai te matar. Olha ainda, na sua direção. Eu te bati. Ah não, cara. Ah não, mano, você matou meu cachorro, velho. Ele tava só um tapa que ele morria. Ah não, cara. Nossa, você quer. Aí, ó. Bater nele com machado, cara. Meu Deus, mano. Meus Não, dois pra você matar de novo? Eu não quero dar, não. Já meus dois morreu cachorros três também na sua mão, estão já. empolgados, viu? Morreu três, né? Ei! Tá escutando? Ah, não, mano. Sinto muito. Não tô nem conseguindo bater, ó. Ok. Tô. Tá bugado. Opa, um cachorro seu sumiu, cara. Os dois sumiu. Matou de novo? Ah, bora ficar sem cachorro. Matei seu cachorro, viado. Foi mal. Vai sem querer. Só descontei minha raiva só. Caralho, o cara matou dois cachorros, viu? Isso, cara. Brutão, hein? Fazer um negócio que eu vi na internet. Ah, não, mas não vai dar, não. O que tu tá fazendo? Lógico, cara. Era pra ser uma piscina aqui? Era, né? Mas tu. Ah, foi mal. Ai, caraca. Foi mal, cara. Eu arrumo aqui pra você, ó. Vou comer aqui, mãe. Ó. Para de me bater, cara. Qual foi? Mano, vou morrer, Marcos. Vou morrer. Marcos! Marcos, tô morrendo, Marcos. Me ajuda, Marcos. Matei, matei, tá só. Vai, mano. Fazer o quê?
Pronto. Meu Deus, mano, tem alguém me batendo, velho. Que isso? Aí você vai morrer. Voltei. Voltou um. Voltou? Voltei. Vai lá terminar sua piscina, vai, cara. Nada, deixa aí mesmo, tá de boa. Põe essa luz mais pra cá, ó. Vai, vai comer aí. Já vou já. Coloca essa luz mais pra cá, Marcos. Oi. Será que quebrar tem como pegar ele? Não sei. Colocou açúcar no macarrão. Pra Na onde? carne. Na carne. É o Max cozinhando, é macho. Max, Quê? você coloca açúcar, né? Você coloca açúcar Doida. na carne. Colocar açúcar na carne, é mais. Essa família via do presta, não? Parece que você cozinhando, Marcos. Igualzinho, velho. Foi temperar baixo. Ai, calica. Eu te ensino a cozinhar, Marcos. Ninguém Você aprendeu sozinho. foi, Mentira. foi, Você falei. aprendeu sozinho mesmo? Como que foi a primeira vez que saiu mal? Primeira vez meu arroz ficou só água. Nossa, boa. Ficou só água e sem sal. Aí você colocou açúcar. Quer saber? Se não vai ficar salgado, vai ficar doce. É, tá ligado? E é um profissional, é? Ficou melhor assim? E a primeira vez você sabe fazer feijão também? Feijão é fácil. A primeira vez foi como? Ah, eu
Eu não fiz, não. Eu ficava com medo de fazer merda. Mas hoje em dia você faz? Uhum. Sai bom, é? Sai, todo mundo come. Que isso? A mulher que vai casar com você vai falar: faz comida aí, cara. Eu acredito. E aqui, tampa de vidro, é? Esses lados aqui, o que que tu acha? Que sabe? Eu acho que tem um vidro aqui. Tenho nada. Boa. E o creeper ainda explodiu aí, tá? Meu Deus. Tô chocado. Esse script. Sei como, mano. Ah, mano, tem madeira aqui ainda, velho. Mas tampa tudo de madeira, vai ficar. Uau. Mano, tem mais um creeper aqui. Eu vou tentar matar ele, mano. Explodiu. Ai, cadica, quase. Demais, velho. Não troca. Horrível. Não troca com a Turquia, seu merda. Qual jogo tu se tu tivesse um PC bom, tu jogaria? PC? É. O Fortnite, tá ligado? E tu? GTA V também é bom, tá ligado? Online, sabe? Também. Acho legal. Mas, tipo, demora, eu acho que 2 meses, mano, pra você ganhar a WL lá, mano. É, mano. Ah. RP, sabe? GTA RP. Já teve videogame já, Marcos? Já. Qual? Já tive um, dois. Qual? Xbox? Só o Play. Play Eu 3, esqueci só. o nome. É porque você não tem mais Codorna, né? Entendeu? É? Aham. Por quê? Sei lá. Codorna, né? Emily. Mano, Oi. vou arrumar isso aqui, ó. O que que tu acha? Cadê Vou tu? arrumar. Tô dormindo. Aqui, ó. Tá dormindo? Já acordei, né? Fazendo live parado, velho. Que feio. E você não, né? Que isso, cara? X9, velho. Ou tu quer deixar isso aqui limpo? Qual que seria a sua brisa? Vou colocar. Ficar limpo vai ficar. Sei, coloca os blocos aí. Colocando, cara. Você só pensa merda, Marcos. Hoje é tu. Olha aí, ó. Eu não, quem riu primeiro foi você. Depois que eu fui rir, depois que eu fui entender. Entendeu o quê? Eu adoro. Ah, coloca aí. Cara, velho. Cara, parece um baiano. Não parece, é um baiano. Veio da Bahia. Veio da Bahia. Já viajou pra algum lugar já, Marcos? Ah, não, velho. Vou matar esse Kira. Mano, de novo o clipe explodiu, velho. Dá raiva, não Meu dá? Deus, mano. Nossa, velho, vem pelas costas ainda. Parece Free Fire, mano. Muito ruim, horrível, moleque. Já viajou pra algum lugar, Marcos?
Só que não foi muito longe, não. Não, tipo, passear. É, tipo, passear pra algum lugar. Fortaleza. Só pra lá mesmo. Tô com a sua namorada, né? Não sei. Trabalhei Nunca com namorou, mas que isso? É um baiano. aí por perto tem praia? Tem só a praia grande, tá ligado? Não é também. Você foi pra lá? Só banho na praia. Isso, banho na praia. Com as moreninhas. Poxa, tem um monte de pessoa me seguindo aqui no aplicativo. Aí, ó, entrou mais um. É? Como assim? Entrou mais um aí, ó. Deixa ou Me tira? seguindo. Deixa se. Ah, Deixa. saiu. Saiu. Saiu sozinho. Sei. Sério, cara? Agora pronto. Tá sozinho. Ele tá pedindo pra jogar? Não. Ele te seguiu, é? Não, não sei, já apareceu um monte de pessoa aqui seguindo, aí eu falei assim. Não foi eu que tirei, papo reto, tá? Tá de boa. É sério. Não foi. Deixa eu ver como é que tá ficando aqui. Mano! E eu segue, hein, macho? Caralho! Tá chegando bem. Isso aí. Isso aí não tem problema de vista, não. Esse é um óculos no máximo. Ô, entra debaixo da água e tenta ver. Pra ver se vai. Bar do quê? Debaixo d'água. Acho que vai, não sei. É, eu acho que deu ruim. Dá? Dá pra ver? Normal, normal, tipo. Normal. Ficou bom assim? Tá de boa. É que ali, aqui é um próprio, né? O cara colocando a culpa em mim, falando que eu tirei o maluco. Olha a filha dele. Esse codorna. Agora você não tem cachorro, né? É, que dica. Suquinho de limonada. Cara duvidou da minha. Limonacho. Nacho, nacho, né? Tu já fez suco de mexerica? Suco de mexerica? Nunca fiz, não. Não? Eu já. Você já? Lógico. Aí, o que que tem? Quê? O que que acontece? Uai, adoece, né? Eu não entendi. Nada, não. Que bobão, do nada o cara mandou uma dessa, mano. É um baiano.
Voltei, papai. Bicho, é. Eu vou comer aqui rapidão, demorou? Aí já já eu abro mais uma live e te chamo aí. Só? Suave? Ué, é sério, não fui eu que tirei aquele moleque, viu? Só? É sério, cara. Não. Terminar de comer aqui também. É o quê? Terminar de comer aqui também. Só come, hein? Brincadeira. Já te digo. Já te digo. Falou. Falou, Codorna. Falou, Codorna. Ó, oh, falando com a boca cheia, que isso, cara? Isso.
Um baiano. É um baiano. Maria, já terminou já de comer, Maria. Já. Só rápido, cara. Ah. Foi, ela já pensou, velho. Eu demoro pra caralho pra comer. Nossa, repete 1.000 vezes. Quê? Repete 1.000 vezes. E é magrinho. É. Vai pra onde você crescer, vai ficar uma bola. Vou nada. Vai, tô falando. Ai, agora eu vou descansar, beleza? Assistindo pra live aqui. E já arrumou a veia pra mim? Já. Quem falou? Oi? Quem falou aí? Quem falou? Quem falou? É. Ninguém. Voz de homem aí, quem tá aí? Tá maluco? Não, não. Te liguei, você não atendeu, você foi levar o prato, é? Eu acho que sim. É um baiano, né? Ai, cardíaca. Nossa, faz a comida. Eu vou muito agora. Papo reto. Quê? Eu comi muito. Comeu muito. Tô pesado, parceiro. Amanhã eu vou ficar tarde todo, quase tarde todo vendendo rifa. Quê? Amanhã eu vou ficar quase a tarde todinha vendendo rifa. Ah, não vai se expectar de jeito. Com quem? Eu e o meu irmão, David. Só vocês dois? É. Se o Dois menino for três vender. moleques lá, não vai mais não? Se eles for vender também, aí nós vai. Vai chegar a que horas, mais ou menos? Não sei, deixa eu ver. Não sei se eu vou vender umas 5 horas. Ah, eu vou ficar até todo em casa. Só vou vender umas 5 horas. Oxi. Vai abrir live então cedo? Vou.
Mas não. Tipo, eu não vou nem dormir. Ah, tô fodido. Pode falar que você já tá com sono. Pode, vai. Tô não. Da. Tô nada. Duvido. Poxa, mas vende rifa à noite, é? Vende rifa à noite? Também. Como que vende? Vendendo, é? Fala aí. Ah, e quem fala é o dente, eu tenho vergonha. Fala, cara. Eu não sei vender. Fala assim, eu sei como comprar pra me ajudar a pagar a viagem. É assim. Tem vergonha, baiano. Eu tenho. Em vez da minha irmã. Que ele neve ganhou. Ah, seu celular já tá 15%. Coloquei no carregador agora. Ah, não vale, viu? Ok. Ah, isso aí é roubar. Ok. Colocar no carregador. Ué, aí ele vai desligar. Aí eu ganhei. Não, mas eu não vou dormir. Vai a live e vai cancelar. Estou. Ai, cara. Vai nada. Miserável, gênio. E aí, Emily? O que que tá fazendo? Tá fazendo suco. Tu não sabe fazer suco? Como é que tu tá fazendo suco? Eu faço pra tu, Emily. Espera. Espera, não vai sujar aí não. Não entrou? Calma aí, cara, tô pesado. Oxi! Eu comi muito, velho. Tô quase dormindo aqui, velho. Tá nessa respiração aí. Vai Tô dormir. correto. Ah, não. Miserável, é um gênio. Tô sem respiração daqui, velho. Tô quase dormindo. Tu Nossa, encheu o mas eu prato. comi muito. Hã? Tu encheu o prato. Mãe que coloca, cara. É o quê? Mãe que coloca. Ah. É um filhinho de mamãe, é. Coloca na boquinha dele, ó. Ixi, Dá pensão que isso? pro cara, meu Deus, cara. É, parceiro. Você coloca tua comida, tua mãe nunca colocou pra você, não, é? Não, eu coloco. Eu falo, mãe, coloca minha comida aí, mano. Aí ela coloca. De mamãe, E tua mãe é empregada? Esse cara, velho, coloca na boquinha. As ideias dele, velho. Também coloca na boquinha pra tu, é? A comida. Vixe, Meu mano. Sai Deus, daí, pai. velho.
Meu Deus, cara. Tá daí, esses estarem errado aí. Vou levar esse menino pra, fazer um exame na mente. Rapaz, Não um vai dia eu ver ir pra ele. ele, né? Você que vai colocar minha comida, cara. Quê? Sua mãe tá Quê? escutando. Tô de fone, cara. Achei que ela tava escutando. Vai com na boquinha. Onde é dele? Se estapa aí. Tem muito Ô, tempo. se um dia ir pra aí, parceiro, você. O povo mandava. É o quê? Não É o que que tu falou? é não? Se um dia encostar aí. Se um dia encostar aí, eu vou pedir pra colocar minha comida, parceiro. Homem. Vai não? Até parece. Valeu. É aí, Max. Coloca aí, vai comer aí, cara. Qual foi? Ó. Isso, que você tá rindo, cara? Nada. Eu sei o que você fez. Quê? Ok. As ideias dele. Ok, Nada. cara. Aí nem sabe. Não sei o que você pensou, cara. Você só pensa coisa errada, cara. Só Oxi, pensa coisa errada. não tô pensando nada, é tu aí que tá falando. Sei. Que foi, mano? Não é nada, cara. De ideia desse bicho. Ai, meu Deus. Quer ver? Amanhã vai ter clipada dessa nossa frase. Essa live aí, hein? Por favor. Ah, não, Mike. Falei em nada. Esse gosta de areia, tá quebrando areia até agora ele. Nossa, parça, comi muito papo reto. Mas sabe quando, tipo, tu tá virado pra um lado, mas tipo, tu não quer nem movimentar o braço? Vem Maria, Tô começou um cansado que você tá. Mano, tô muito besta. Só porra, tô morto. Responder porque você ganhou, hein? Tá quase dormindo aí, né? Nossa, pô. Vai perder, cara. Vamos, é só abrir lá, filho. É isso. Calma aí. Calma aí, só vou fazer suco pra minha irmã aqui. Não vou ficar falando aqui com o pessoal aqui. O Marcos é viado, mas é meu amigo. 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 Marcos é viado, mas é meu amigo. O Marcos é viado, mas é meu amigo. Ele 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 é viado, mas é meu amigo. Não, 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 não. O Marcos é viado, mas é meu amigo. Marcos é viado. O Marcos é viado.
Mas é viado, mas é meu amigo. Marcos é viado, mas é meu irmão. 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 Marcos, quem é viado, mas é meu irmão? Ele é viado, mas é meu irmão. Marcos é viado, mas é meu irmão. Marquinhos é viado, mas é meu irmão. Marquinhos é viado, mas é meu irmão. Marcos é viado, mas é meu irmão. Ele é viado, mas é meu irmão. Voltei, voltei. Oi. Quem tá falando aí, cara? Quê? Tá travando, tá bom. Amanhã você vê. Amanhã você vê. Que eu tava cantando. Tá me xingando. Ouviu? Não, pô. Cantando uma música legal. O okay. Quê? Tava cantando uma música. Uau. Desculpa. Max é viado, mas é meu irmão. Eu tinha sido até chupado. Eu escutei, tá zoando. Escutou? Escutei. Só para ser irmão, tá vendo? Aí quando vai ver, assim, ó, o Marcos é viado, mas... Ai, carinho. Mas que dá deixar o irmão sozinho na live aí, ó. Foi, cara. E é um palhaço, né, macho? Biscoiteiro. E é um biscoiteiro? Sou me. Deixa isso. Nossa, pai, você tá dormindo. Que isso? Nossa. Se tivesse a sua live aí, ó. Ia tá quebrando uma terra. Ele quer que eu dormi. Ele tá risando 7 Maria pra mim dormir. Você viu, né, gente? Ele só dá risada e faz um. Viu, né? Quê? Jeitão da onça. Baiano, baiano.
Tiver aí na sua casa aí, eu vou falar assim, aí, mas põe lá minha comida lá. Não, rapaziada. Fala tu, vocês aí, quando vocês estão na casa de algum amigo, de algum parente, não é a pessoa que tem que colocar comida? O que que tu acha, Marco? É. Acabou. Então pronto. Aceite e já era, tá ligado? Temos. Tu lero, tio. Vai dormir, cara, tá com sono. Cala a boca. Ai, cara, ele me deu uma coisa engraçada aqui, velho. Ai. Cala a boca, pá. Ai, carinha. Entendeu? Entendeu? Entendi. Vem, cara, entendeu? É, Marcos? Entendi, entendi. Entendi, entendi. Tá dormindo, né, pô? Tudo. Tá dormindo na maionese, Chico? Seu biscoiteiro. O resto. Gente, hoje o Marcos tá triste. Deixa eu falar com os pessoal. Rapaziada, hoje o Marcos tá triste. Sabe por quê? Porque ele não tem namorada, tá ligado? Então você aí que é solteira ou casada, tá ligado, mano? Você gosta de menina casada, Marcos? Gosto, não. Ah, yeah. Cripa. Amanhã o Marcos Gabriel morreu assassinado. Ai, carinha. Ó, quem aí tiver solteira, das minhas cripadoras, tá ligado? Dos meus FC aí. Chame ele lá no Instagram, tá ligado, mano? Coitado. Solitário. Mas tome muito cuidado. Pronto, só isso. Pra não acabar se esfregando. Ai, Ou acabar morrendo. caralho. Para, cara. Tô falando muito. Ah, não. Não, mano, esse cara, velho. E também, se você tiver uma avó rica, pode passar o contato aí no Marcos. Eu vou falar aqui o número dele, rapaziada. É 99. Vai anotando aí. 785. 772. 366. 64. 44. 56. 7, 8, 6, 6. Acertei, né, Marcos? Acertou. Acertou, miserável. O Marcos, eu não acredito que ele vai fazer isso. Acho que eu ia falar mesmo, mano. Ai, que lindo. Quer que eu fale? Fala não. Ai, que lindo. Um monte de vela te chamando. Ainda faço questão de divulgar esse vídeo. Faço questão. Pegar uns 2.000 de visualizações. Aquele outro vídeo só não pegou porque eu postei só um dia. Se você me lembrasse, Qual vídeo? eu divulguei. Tava 400 visualizações. Esse outro canal. Só foi um dia.
Vai ter que fazer um vídeo de Mani junto, mano. 10 minutos. Verdade. A gente postar. Pra mim postar lá no meu canal. Não tenho nenhum vídeo com você lá, né? Não. Ai, caneca. Tá pousando, menina. Deixa eu te mandar uma música hoje, parceiro. Manda aí. Me escuta aqui, parceiro. Não, não, cadê as que eu te mandei? Só pagou, é? Escutei tudo já. Oxi. E quer atualizar já a pasta? É, com Eu certeza. te mando mais. Te mando Menina, depois. sei Ou tu demais. já quer que eu te... Você já quer que... Ixi, que é isso? Ou você já quer que eu te manda? Depois tu manda. É isso. Depois tu manda. É isso, cara. Já entendi. Marcos, tu é irmão... Marcos, você é meu irmão há quanto tempo? Vou fazer uma entrevista aí. Um mês e pouco. Sei lá, um mês, 2 meses, sei lá. Por aí, eu acho. Marcos, quantos anos você tem? 26. É isso. Mas qual que é o seu nome todo? Marcos Gabriel Barbosa de Jesus. Quantas irmãs, Gabriel? Cinco. Irmão? Dois. Esses dois são quem? Quais que são os nomes? Marcos e David. Marcos e David. Quem é? Tem outro Marcos, é? Não, eu e o David. E esse tal de Raizinho aí? É. Quantas mães? Duas. Vixe, que é isso? A minha e a sua. É. Sentido. Mentira mesmo. Faz sentido, não? Fez sentido. É isso. Acabamos a entrevista por aqui. Volte amanhã às meio-dias. Quantas meninas já pegou na vida, Marcos? Vixe, um bocado. Marcos, manda um oi para os FC do Raizinho. Manda oi pra quê? As FC do seu irmão. Oi. Você gostou do vídeo que eles postaram hoje? Ok. Você gostou do vídeo que eles postaram hoje sobre a gente? Não sei, eu nem vi esse vídeo. Eu achei meio gay. Papo reto. Tem nada que fazer não, vocês aí, FC. Ficar copiando bagulho meu aí, jogando na rede social aí. Porra. Né, vou derrubar o canal desses caras. Não, cara. Isso é legal. Às vezes é legal, mas tipo, tá ligado? Às vezes que eles postam cada coisa lá, mano. Tem que pedir pra gente lá Já pra ver. derrubei uns dois, já. Já postei uns dois. Ué, já postei uns dois, não. Já, Onde? tipo, derrubei dois, tá ligado? Derrubei. Um porque falou coisa errada e o outro também. Aí tá aí. Eu a criar o outro agora. Tô falando de mim, de tu. Vai ficar famoso, cara. Qual é o seu sonho, Marcos?
Jogador de futebol. E quem te influenciou a começar e a live? Quem tá te influenciando? Não sei se é fácil porque eu gosto mesmo. Quem enche mais? Oi? Marcos, quem enche mais dos seus irmãos? O dente. Marcos, é. Voltamos aqui para mais uma entrevista. Tá gostando da entrevista, Marcos? Ou não? Tá gostando? Não? Agora que você não vai gostar mesmo. Hein? Você prefere as velhas ou as novinhas? Ah, já pode, não sei. A velha tá pra depois. Não. Ai, cara. Ah, mas se for ver. Quê? Se for uma veia rica. Novidade. Marcos? Tô escutando não, tua voz tá travando toda hora. Não. Então ele é. Tá dando pra escutar não. Você é viado, Marcos? Oi. Pode pá. Beleza. Marcos? Você é Oi. viado? Não. Você é viado? Não. Não. Tá me ouvindo? Tô. Tava cortando. Você gosta de meninas mais velhas ou mais novas? Mais nova. Vixe, é isso? Caralho, mais nova mesmo, Marcos. Que isso, cara? Tem 15 anos de idade, cara. Para com isso. Viu, gente? Não é maldoso, né? Quem entendeu, entendeu. Beleza. Bora voltar pra entrevista. Eu ver aqui o que eu posso perguntar aqui. Marco, Oi. se o Raizinho estivesse correndo, ó, se eu sou o Raizinho. Se uma cobra agora e pegasse ele, você pegaria na cobra?
Não. Pra salvar teu irmão? Pegaria nada. Deixaria o raio morrer, é, cara. Qual foi? Deixaria eu morrer, cara. Isso. Abaixa aí, Emily. Já vimos que ele é revoltado, gente. Você é bravo ou você é calmo, Marcos? Sou calmo. Isso aí. Nossa, não esqueça. A favela venceu. E tu é um baiano, né? Chega de pergunta, gente. Chega de perguntas. Deixa eu dormir. Mentira. Dormi, cara. Nada. Tá cansado. Por que você quer que eu vá dormir? Vai dormir, ué. Hein, cara? Por quê? Tá cansado, tem que dormir, cara. Aí, rapaziada, cripa aqui que agora não vai brigar. Nós dois aqui ao vivo, mano. Cripa, cripa. Ai, cara. Já brigou com o Raizinho, Marcos? Já brigou com o Raizinho? Não. Certeza, Marcos? Ganhando lá e vivo, Marcos. Você quer ganhar, né, safado? Ele quer ganhar, tropa. Relaxa, já vou abrir live, filho. Ele vai estar mortão. Tá cansado, Marcos? Não? Ah, então vai dormir. Boa nada. Peguei no pulo. Já dá pra ouvir no seu ronco aqui. Gente, o Marcos ronca, Marcos. Ronca? Não. Marcos? Não. Oi. Vixe. Banco não, Ele não ronca? Como que você sabe? cara. Como que você não... Que ninguém fala. Oxi. E essa não. Acho que alguém vai chegar em você e vai falar, não, você rouca. Ai, meu Deus. Já fumou na igreja, Marcos? Já.